Uau, que está feito. Ok. Temos de sair agora daqui. A nossa parte aqui já está tudo feito, não há nada para apanhar, certo? Put my night goggles on. Aqui uma clareira. Oh, voltou ao mesmo sítio. Portanto, eu não posso ir por ali. Ah, isto foi onde a gente teve. É aqui para o lado esquerdo. Não? Não, não, não. Não é este. Só apanhar ali aquela cena. Esse posto Black Tiger. Bem, temos alguns um carro cá para cima, né? Portanto, vamos lá para cima. Oh, yes. Move it to a quiet target. Sights on the hostile. All set.
That's it. All good. Importante. Tenho que arripar, mas eu gosto mais daquele porque é um carro mais robusto, mais forte. Ora bem. Portanto, continuando a side quest. Agora vou ter que ir ali. Portanto, eu diria que volto para trás. E aqui virar à direita. Virar à direita, direita, esquerda. Eu já estou virado para o sítio certo. Já, já estou. Já. Onde é que eu estou? Ainda falta. Oi, espera aí. Está depois da ponte. Oi. Ah, tenho que virar aqui à direita. A ver para onde é que gostava de ir. Não estou preparado ali para o... para trabalhar ali naquela zona, que aquela zona está, Jesus, está muito ruim. Agora acho que tenho que virar aqui à direita também, não? Não, esquerda. Já, vir aqui à esquerda e quando chegar ali é que virar à direita. Posso? Não, pá, não tem helicóptero fácil, eu tenho que andar pela terra. Se tivesse helicóptero era tudo muito mais fácil. Gas filter, nice. Apanhar estas merdas todas, meu. Mas este jogo é espetacular, ó Subnormal. Estou a curtir imenso. Félix! Meu querido Félix. E à direita. Muito bom dia, espero que estejas muito bem. Eu sou fã, meu, de jogos de tipo de campanças, isto é mesmo fixe. Oh! Ah, é que não é hostil. Ok. Hey, partner! I hope it's a little quieter around here now. Sure as hell is.
I can finally hear myself think for once. What was the deal? Somebody set up a drone training exercise right in your backyard, complete with a maze and everything. Somehow the antenna and receiver running the system got damaged. Mais DLCs. Let out a high-pitched frequency that summoned all the drones to the wildlands. Now I took care of the problem, so you should feel a whole lot safer now. We sure do. Thank you for everything, Nomad. Yeah, mission complete. Mission complete. Gente, uma side quest já está. Uma daquelas principais. Agora eu tenho que ir à outra. Agora eu vou ter que ir à outra. Damage to flight drones. Perfect. Agora eu tenho que ir ali em cima. Ora, LMG. LMG é uma Big Machine Gun. Portanto, LMG não vou trocar. Eu não quero LMG. Hello there. Ah, em co-op live, isso é fixe. Qualquer dia tenho que me juntar. Tenho que instalar o meu Wildlands para juntar-me a vocês. Porque já cheguei ao fim, já posso fazer esses co-ops. Adoro, pá. Wildlands para mim foi espetacular. Hello. I need information on this. Do you happen to know anything? That's everything. Thanks for having my back. Nice. Mais informação, né? Alright. Bem, ó gente. Vamos lá. Let's roll. Vamos pegar aqui no carrinho. Ah, sabe, é que eu gosto mesmo deste jogo. Este jogo é espetacular, mano. E, por exemplo... é um jogo que tens que pensar, não é só andar ao tiro. Claro que facilita, muitas coisas é facilitado, mas eu gosto da parte de termos que pensar um bocadinho, tentar ser inteligentes para conseguirmos avançar. Aquilo ali é aquele bivac, portanto vou virar aqui à esquerda, vou ver isto, novamente à esquerda e vou lá ter, ok. Exatamente, é espetacular, ó Félix. Portanto, eu adorei concluir o meu Wildlands. Tenho tudo gravado no YouTube. O jogo é espetacular. Deixa-me só concluir os DLCs também. Completei mesmo o jogo todo. Não faltou nada. Gostei mesmo de fazer tudo mesmo, o jogo, main story, side quests, SMG, what the fuck, deixa-me ver. LMG, SMG, mas a SMG não tem grande range. Ah, mas eu não quero trocar por estas, não. Não quero trocar por estas. Ok. Nope. E então foi para mim um prazer, foi mesmo um prazer jogar o jogo todo do Wildlands. Foi espetacular. Espera aí, onde é que eu tenho que ir? Agora, portanto, sempre em frente. Depois aqui à direita.
Ah, é isso. Pois é, sempre em frente na rua. Espera aí. Vamos lá. Redam is following. Hey, Redam, obrigado pelo follow. Thank you for the follow. Ok. Agora, eu não percebi é. Eu quero aqui. Às tantas não deixa, né? Eu não posso. Ah, posso. Ah, deu. Era só carregar. Assim é mais fácil, caralho. Ora bem. Next side quest. Main mission, mas eu não vou fazer já as main missions. Tenho aqui uma para apanhar. Ei, mas isto é um outpost. Eu não vou agora ao outpost já, não. Espera aí, tenham calma. Main mission também. Side quest, aqui side missions, duas side missions para fazer e aqui outra. Vou voar até ali, gente. Ah, peraí. Mas eu tenho aqui o evento, eu tenho que acabar este evento.
Já vou ver esta. Deixem-me vir aqui no instante ao verde. Legion, this is Nomad. Over. We intercepted a Sentinel transmission about an Amber Ruin attack on the Harris homestead. I need you to investigate the attack site and search for survivors. Retrieve as much data as you can so we can make sure this never happens again. Dr. Ballard has agreed to formulate an antidote for the gas. He'll need the data to further his work. I know him well. With him on our side, we have a chance of beating this thing. Nomad out. How'd you guys even get here? We've been tracking a major player. He was coming here to purchase Amber Ruin, so we took his place. We were able to infill the island with little issue. We'll never get more people here. Da, we plan to be alone, like you. Which is why we have our own gas masks. Good thing, too. Seaburn really isn't my specialty. Certo. Então vamos seguir provando. Aqui. Ei, peraí. Peraí, mas eu não vou de barco. Não vou de barco, não vou de helicóptero. Não, peraí, vamos sair, gente. Vamos sair. Vamos sair porque eu... Carrinho da treta, meu. Ah, bem. Amber ruína de gás. Ei. Afinal, às tantas ia melhor de helicóptero, não? Eu acho que sim. Porque eu não estou a ver
eu fazer isto tudo de carro. Ah, mas temos aqui barco. É isso, vamos fazer aqui isto com o barco. Vamos tentar. O barco onde é que está? Eu já me perdi. É ali daquele lado. 94%. Vais entrar ou nem por isso? Ah. Agora vou sair e vou contornar aqui isto. É isso. Vou virar aqui, né? À direita, exatamente. À direita não, à esquerda. Fazer esta missão primeiro, depois vimos ver estas coisas mais tarde. Ei, não acredito. Eu não acredito. Não o vejo. Whatever toxin this is, it acted fast. Okay. They didn't even have time to run. Putting on night vision. Get in position. Enemy position marked. There. Low filter gods. Vou lixar, não é? O
Vou morrer. Alto. E tem... Estas cenas são para mudar os filtros, meu. Nice. Mais um spot. Merda. Nice. Tá espetacular, gente. Vou curtir. Christ. Never seen rigor mortis like this before. Sentinel use civilians as guinea pigs. Espetacular. Marksman rifle. Assim, eu gosto da Marksman Rifle. Ou seja... Mas eu não quero Marksman Rifle. Pois, mas Marksman Rifle é como se fosse uma sniper. Yeah.
Também não quero esta. Light Machine Gun. Yeah, eu depois decido. Keep your eye out for civilians. Bad guys. Danger close. I see one there. His core temp is low. Mm-hmm. The attack must have happened a while ago, but the gas is still lingering. Há aqui qualquer coisa que caiu. Estes manos, não foi? Bem, umas luvinhas. Yep. Uma das missões, meu. Curto. Senhora. There's got to be some intel here. Station number Sky, tá bem.
That incoming chopper must be transporting the CO in charge of the tests. Better find cover to sneak up on him. Regroup on me. Go by now. Come to you. Stay here, again, people. We go hostiles. Enemy location there. Why did Sentinel attack the homestead? We wanted to see the full effect of the Amber Ruin on a sample population. The homesteaders were the perfect candidates for the data set. They were innocent people. What have you done with all the data? My men have it collected on a boat near the river. I'll take that boat off their hands. Nice. Ok, já me encher o gás, vamos precisar. Yeah, muita violência, mas é espetacular, está espetacular. Essas missões estão brutais, demoraram-se de já. Fizeram aqui umas missões brutais. Bem, bora gente, vamos passar daqui. Ah,
But the sample is more long. É para levá-lo para onde? Eu não sei, mas... a ver onde é que eu tenho que ir. Ora, para ir para ali é a esquerda. Eu aqui direita. Já. Need to get through. A ver o caminho, continuar para cima, depois agora aqui à direita. Brutal. É isso tudo? Good to see you again, Nomad. It's been a while. Wish the reunion was under better circumstances. With any luck, what you delivered will help us get there. We can start work on an antidote that'll counteract this new threat. You might be the only one able to pull it off, Doc. Hi. I don't want any shit, man. Who are you? Excuse me, I overheard you talking about the lanterns. Got any idea where they came from? That's the gist of it. Thanks. Much obliged. Nice. Pronto. Ah, eu esqueci-me de dizer que eu também posso fazer fast travel para os... para aqueles spots, portanto é bom. Bem. É bom também. Ah, nice. Quero isto. Olha, isto também é bom. Tem 4, ok. Seguir.
Estamos a evoluir, estamos a evoluir. Nomad, this is Legion. With Dr. Ballard's help, we'll be able to neutralize this threat. But there's still more work to do. We need to stop gas production and identify all the buyers. I'll be on standby for next steps. Copy. Legion out. Wait. The fuck we got here? Eu não tô conseguindo, meu. Hostile down. As minhas luvas? Side mission aqui. Então, já estamos a explorar vários sítios. Isso é bom. Conquest mode. Complete mission Art of the Revolution. Control Station Tiger 2. Eu às tantas nem encontrei sequer. Puxa, Zé, deve ser isto. Quase certeza. Acho que vou explorar um bocadinho de barco. Sei lá, tantas missões a vir. Tanta coisa a entrar, mano. I don't want trouble. Please.
Isto não deixa usar este barco? Não. Parece que é de propósito, porque está certo, não deixa, claro que não. Eu trouxe ali as cenas, é algo que não deixa. Drive. Claro que não. Vamos só dar aqui uma voltinha. Para eu perceber o que é isto. O que é espetacular nisto é que é mesmo enorme e este temos missões na ilha toda. Descobrir aqui esta ilha, só ver como é que se passa. Vamos dar aqui uma voltinha na ilha para ver o que é que temos ali. Depois, às tantas, entramos lá. Temos aqui uma encosta. Temos um helicóptero para nos pisgarmos. Não interessa. Vamos entrar nesta ilha. Apanhar o que há. E pisgarmos de helicóptero. Acho que é justo. E temos informação. Portanto, vamos sair depois disto. É uma zona que está com gás. Calma. Vamos marcá-los todos. Os que estão por aqui. Ok. Este vai ter que ir. Não, espera aí. Não vais. Temos tempo. Vamos abater estes aqui. Acquiring target. Move in there now, man.
com 3. Anda para aqui para trás. All right, asshole. I'm gonna ask this once and only once. Where's Walker? There's nothing left. I've already told you everything. Please, just let me go. Okay, até aí. Acho que está tudo, né? Não dá para apanhar mais nada. Gas filter full. Yeah. Nice. Vou só ir aqui ao loadout. Espera aí. Mas eu não quero trocar estes para já. Só quando eu tiver aqui mais um espaço. Agora, em termos de arma, esta é uma light machine gun. Ah, ok. Esta já vale a pena. Por exemplo, aviador. Ok, eu. Isto, desde que não seja visual, eu posso. Ok, faz sentido. Não, eu não vou usar ela, imagina. Vou deixar estas últimas três. Ah, porque sim. Ah, sim, mas estas são as outras. Ok. Em termos de skills, tenho mais um skill point. Portanto, load speed. É bom, mas não é o fator. Eu esta que acho que era mais importante, mas preciso de 4 skill points. Mais um extra perk. Deixa-me juntar 4. Acho que é isso que eu vou fazer, porque... É. Optetso. You got time to sit around, you got time to clean your gear. Oh.
Hack turret. É, mas já está. Já está a Aka. Já que eu queria. Isto também já está pronto. Agora podemos ter é mais snipers algures aqui, né? Que é por baixo. Não estou a perceber, mas eu vou. Oi. Não houve chatices, por aquilo que eu percebi. Portanto, deixas investigar. Às vezes é bom fazermos estes assaltos, porque depois ficamos com um... pegamos um helicóptero e pisgamos, porque isso também é importante. I'm gonna ask this once and only once. Where's Walker? That's it. I've told you everything. I don't know anymore. Tá bem. Não há nada para dizer. Eu não tenho mais nada para conversar contigo. Sim.
Designated Marksman. Ok, mas é mais uma sniper. Ok, Marksman Rifle. Nope. Agora, deixa-me só ver se esta. Ok. Esta é melhor. Designated Marksman. Yeah. Ok, convenceste-me. Ok, nice. Já adquirimos aqui. Não há mais nada aqui de especial, para não. Vamos só investigar aqui se temos mais alguma arma. Weapon Webjet Scorpio. Não, vou primeiro a estes, porque depois acabo por ir às armas. Mas estes spots, que é os spots para a gente preparar cenas, é bom mesmo para fazer teleporte. Se eu precisar. Wandering around out here. There's nothing around. What was that? Mais umas botinhas. Nice. Só aqui a. Mais accuracy e mais range. Mas isto é designated marksman. Ai, falmão. Né. Um skill point. Yeah. Peraí, deixa-me só ver aqui o. Custo mais. Esquece estes pormenores, meu. Pronto, este é o palete 1. É o base, né? Vamos aqui para o segundo.
Exatamente. Eu que inventei. Ok, e esta arma? Ok, está como está. Já estou aqui a ver mesmo porque não estava a aparecer. Bem, acho que está. Limpamos aqui a zona toda. Yeah. Agora vamos ao helicóptero. Mais um skill point. Vou guardar com a 4 para termos mais uma parquezinha. Porque vai me dar jeito. Uou! Que é isto, meu? Muito bom. Então, temos aqui mais uma side mission. Temos ali outra. Não, nada. Podemos vir aqui. Mas bem, o que é isto? Complete mission Art of the Revolution. Vamos ver só o que é. Conquest. Será que é isto? Eu não sei bem, collect profile info, mas eu não sei onde é que está marcado. Não, não é isto que eu quero fazer. Portanto, complete mission Art of Revolution. Mas Art of Revolution
Eu não estou a ver onde é que está. Portanto, eu não tenho isto bem, não está a Peanut, portanto deve ter a ver com uma missão mais à frente. Ok? Portanto. Yeah. Eu não estou a ver mesmo qual é. Por isso, eu acho que vou fazer é aproveitar que estou aqui, vou já fazer aqui mais uma side mission. Assim aproveito e exploro. Oi, Logic! Que porreiraço, meu! Cá estamos, meu, a jogar. Volta e meia, lá estou eu aqui nos meus gameplays. Pegando helicóptero mesmo. Bem, vamos lá nadar até ali, aquele lado. Ah, pois, isso também, caraca. Não posso voltar a comer. Ora bem, deixa-me só me situar. Eu estou aqui parado. Aqui um bivoc embaixo. Vamos lá atacar isto. Vamos lá atacar isto. É só dois, meu. Vamos ver. Vamos lá limpar aquilo. Vamos ver o que é que eles têm por aqui. Nunca se sabe. Pode haver arminhas que nos fazem falta. Ok, nós temos uma SMG, mas esta SMG, por acaso, mas tira-me range. Eu não curto muito a SMG, eu gosto mais da Light, da Submachine. Yeah, deixa-me estar, deixa ficar assim. Deixa eu ficar assim. The fuck is this, man? Weird. Teammate challenge success. Maravilha.
Rex. Sorry, man. Ok, mais um spot para uma arma. Pronto, a gente depois coleciona, mesmo que venda, mesmo que desmantele, a gente faz na mesma isso. Não custa nada e a gente assim também adquire as cenas que são necessárias. Portanto, vamos lá. Olha, umas calcinhas de ganga. Fica sempre bem. Umas belas de umas calcinhas de ganga é sempre bom. Está lá fora. Olha lá. Bigalhona, meu. Portanto, se é bigalhona, deixa só ver. Espera aí. Light Machine Gun, yeah, mas esta é 34, deixa estar assim. Vou ver aqui. Ok, é só mais um spot, por isso é que ele contabiliza. Vou ir aqui ao loadout. Não, espera aí, deixa ficar. Deixa-me ficar. Não, deixa estar. Aqui uma cena qualquer, não dá? Aí uma cena qualquer. The whole thing was cleared out, empty. Vines growing through roofs and all that. Goddamn shame. There's so much history there. Those ancients really cared about the environment. They didn't cause anybody trouble. Now, Sentinels rounding up their descendants. It's horrible. Sentinel doesn't care about anything except profit and control. It's disgusting. Greetings, stranger. Any clue how I can find this location? Thanks. Appreciate it. Nice. Sempre importante. É um spot. Todos os spots que a gente possa encontrar dos bivocs é bom. Por exemplo, se estiver no meio do nada, posso fazer um fast teleport. É super importante. Ok. Those ancients really cared about the environment. They didn't cause anybody trouble. Now, Sentinels round enough to descend. Vamos lá à nossa main mission.
It's floated downwind. I'm guessing it's your handiwork. Hello. Yes, it is mine. The lanterns are for my grandfather, to honor him. What'd your grandfather do? He was a soldier in World War II. He crashed on the island, defected, and then met my grandmother. So to you, abandoning your duty is worthy of honor. That is not what I'm celebrating. What then? I always adored my grandfather. One day, after a heavy rain, I found his photos buried in my family's garden. Things from his old life, his life of war. I make these lanterns every year on the anniversary of his death, to recognize that it is never too late to change who you are. My grandfather killed many people, but he was also brave enough to realize the error of his ways. He did everything he could to atone for his misdeeds. I'm not sure bravery is the right word for that. He built a new life from ashes. There's bravery in that. And now those soldiers desecrate his memory. Yeah, and what makes you say that? I kept the photos of my grandfather. I remember what he looked like vividly, every detail, down to the buttons of his jacket. Last week, I saw a soldier wearing it. They stole his precious things. And you'd like help getting them back. Please. I can show you the pictures of what was taken. Wait. Vamos lá, meu. Vamos lá buscar a cena. I recognize some of this gear myself. It used to belong to a friend of mine named Midas. Yeah, the primeiro. The soldiers took these too? They took all of it. All right, I'll help you. Nice. Ai, ai, lógico. Pois é, meu. Aquele leitãozinho e aquele vinho. Pá, as duas coisas combinam tão bem, meu. Estava mesmo bom. Fogo. Ah, lá está. É como eu digo. É um manjar. A gente adora essas coisas também. Eu falo por mim. Adoro mesmo. Ah, bem, nós temos o Big Helicóptero atrás. Acho que vou buscar aqui o helicóptero. E vamos de helicóptero fazer a missão. Mas esse é muito bom, meu. Eu gosto muito de Tasco. Comer e beber é sempre bom. É o que a gente leva desta vida, pá, chegando a uma certa altura, não é? Sou sincero. Apesar de tudo, no passado a gente só... Ah pá, eu falo por mim, atenção. É pessoa de estar... Qualquer é discoteca e depois videojogos e tal. Depois chega uma certa altura que a gente quer é convívios de comer e beber. Ui, ui, peraí, peraí. Não, peraí. Uou. Claro. Por isso é que a gente tem que trabalhar, né? Se fosse tudo à mão beijada, eu não. Fuck. Cara, não beijo um helicóptero assim aí, né? Vamos lá, conduzir isto. Ah, pois, é isolado. Esqueci. Olha. É main mission. Eu não quero fazer já main missions. Atenção. Podia ser mais claro
Para eu saber qual deles é que é. Não é este. Ah, está aqui marcado, caralho. Porra. Mas o de cima, o azul. Eu não tenho nenhum azul aqui escuro. Tipo. Ok, este. Já sabemos que é o. É a missão de evento, mas eu só queria entender qual era aquele, como é que eu encontrava, mas às tantas. Essas tantas é a grande treta. Em vez de eu ir aqui à secundária, já tratar disso, vamos fazer aqui uma missão mais dura. Isso. Andar a voar baixinho, não, os gajos lixam-me. Quando puder, desfaço-me deste helicóptero. Este helicóptero não dá para. Não leva a equipa toda. É forte, mas. Fomos carágnos já. Altamente. Olha, isto é bom. Legion, this is Nomad. Ready to receive brief. Nomad, good. You're going to need to extract the scale tech engineer named Daryl Morgan. He's in charge of mass production of Ember Ruin. So he'll have first-hand intel on how to stop the gas production at the facility. Is he going to be easy to find? I'll push his location to you. It's heavily guarded. Good luck. Copy. Nomad out. Vou buscar um helicóptero em modo.
Vou fazer também mais esta e vou fazer aqui a verdadeira pausinha. XP bónus, tem que apostar no XP, bom, a subir rápido de nível para ficar powerful. Vamos ter que ir para ali, para aquele spot, né? Oh, eu nem preciso. Apanhar nada? Não, não dá. Bem, vamos, mas é ver se nos desimerdamos aqui. Precisamos chegar ali. Something.
isto é só com explosivos. Eu já apanhei o que queria, não já? I blow up the building entrance and secure the place to save him. Saber mais nada. Raided my stream with 3 viewers. Senhorita Bere, obrigado pela raid. Pai, eu acho que está tudo. Ai, critical, meu. Ui, que lá fora. Yeah.
Mary, obrigado. Ok, eu acho que tenho que fazer aqui qualquer coisinha diferente, não é? Não sei bem é o que é. Ok, eles estão em cima, não é? Eu vou abrir, vou lá em cima. Aqui também não é. Sinceramente, não estou a perceber o que é que está a faltar. Não estou a perceber é como é que eu vou para aqui para dentro, deste lado. Não faço a mínima ideia mesmo, gente. Ok, meu. Estava difícil, não estava a perceber mesmo. Ok. Tenho que ter mais calma. Tentar entender os spots de Morgan. Sim, yes. Thank God. They were forcing me. They said they would kill me, my family. Listen, I'm here to get you out, but we have to destroy this facility. They all function the same. I can show you how to cripple them, you know, without blowing us all to hell. That's definitely preferable to the alternative. Encher é o gás. Morgan out of here. The
factory's down, but there's still gas everywhere. Right. It will take several days for it to dissipate. Well, that's our route out. Right through the gas. So stay on my back. I am right behind you. Vamos só tirar aqui esta informação. Cadê? Holy Mother of God. Nice. Não falta mais nada para não? Acho que não. Portanto, nós vamos ter que levar para ali para baixo, né? Ok. Vamos ter que levar ali para baixo. Ora, vamos chegar ao helicóptero. Lixo, vamos lá. Como é que eu passo para lá para dentro? Só spots, meu. Fundidos. E pouco filtro. We're clear. I owe you my life. It's imperative that the other facilities are destroyed so no one else can be harmed by the gas. Let's hope. Legion.
This is Nomad. Over. Send. We got Morgan. He's out of the gas production game. He gave us good intel on stopping the facility, but it seems there are others. Okay. I'll send updated locations as I get them. Copy. Out here. Bem, eu tenho que me pisgar daqui, senão eu morro, não é? Mesmo pisgar-me daqui, senão estou lixado. Isso é perfeito. Para eu poder descansar um bocadinho. Até porque já fiz mesmo muita missão hoje. Mas também já percebi uma data de coisas que não percebi ao início. É ótimo. Perfeito. Não podia ser melhor. Jesus, esta parte das máscaras tem muito que se lhe diga. Vamos estar atentos à máscara e ao mesmo tempo ao ambiente, ao que temos que fazer. Fogo. Mas pronto, está-se bem. Já percebi como é que é. É ótimo. Bem. Deixar estar como está.